E o que acontece quando a pessoa se fode de verdade? Ela acorda de verdade. Quando você teve nos seus piores momentos lá, quando você descobriu que você estava com quem? Tinha ninguém lá. Era o Joel com o Joel, todo ferrado lá, porque ninguém podia fazer nada por você. Só que aí quando chega nessa parte, ele fica independente, para de depender dos outros, começa a fazer o trabalho e a conquistar as coisas pelo seu próprio esforço, para de encher o saco dos outros. Por quê? Porque ele se ferrou.